Então, esse dispositivo pode capturar eventos e reproduzi-los em forma visual? Sim, você pode gravar vídeos com ele. E por algum motivo idiota, ele continua funcionando dentro do abismo. Como eu faço pra começar? É só apertar o botão vermelho aí no meio e... Oh, assim? Puta que pariu, Bel! Por que que toda a sala do seu castelo tá cheio de tentáculos? Para entretenimento, querido. Entretenimento. Não. Sai fora.